Fica bem no chão aqui, né? Meu raio. Ontem também. Tava começando, só. Então é farinha de trigo, ovo, aí tem uma porcentagem de litro. É que nem panqueca, um litro. Um litro de leite é o quê? Fala aí. O quê? Fala, Bia. Um litro de leite, dois ovos. Aí você bate o liquidificador. Eu vou te fazer intriga até dar o ponto. Então, o que é o sal? É. Só dura um dia, tá lá? Não, dura até 6 meses pra congelar. Que louca que ela tem. Essa máquina aí. É dele que ele tá querendo saber a marca do crepe. Tá faltando aí, ó. Oi, Jodô, saber rodar aqui que é o problema. E tem um segredo de rodar isso? Se você rodar errado, a massa quebra, fura. Se você não souber botar o açúcar na hora certa, molha a massa, fura. Ainda bem que você está filmando, hein? E tem que colocar alguma coisa assim também para entregar o negócio? Para me entregar o quê? A massa? Ou é só a fritura? Só a temperatura. Oh, mulher, quer entregar o que é? Depende de cada crepe. Não pode botar a massa antes de fechar as coisas, senão vai queimar a massa. E esse mato aí que você deixa só o sapé de fora? Vou fazer agora. E quanto tempo tem? Eu abri e estou rodando. Ah, é? Quanto mais mal, mais forte. Você precisando ver que botar a massa em cima, ela é estiosa, ela está murchando, não vai ficar. Acho que você fez uma receita feita aqui, viu? É, não. E sim, fica até rapaz aqui, ó. Está ajudando o cacho. É mesmo, parte mais importante. Watch this. Ele está filmando que ele quer roubar. Ele quer patentear. Ele quer sapato, só. Falando que o marido vai ganhar dinheiro. Eu inventei. Vai pedir que ainda vai pedir porcentagem. Depois vai querer royalties. Direito autorais.